Não dá pra saber quem é. Oh, que estranho! Peraí. Para aí. Que merda que é isso? Eu ainda medo. Que caralho que é aquilo? Olá, tá indo longe. Que é aquilo? Que coisa, né? Olha lá. Como que ele anda? Oxe, que é isso, gente? Será que é uma estrela? Que estrela, Simone? E é só ali e você não vê nada. Não é nada. Parece que tá chegando perto. Para o carro. Sumiu. Aí, ó, no céu de Aquidauana aí, ó. Meteoro mostra. O bagulho tá. Ah lá, mano. Tá andando mesmo o bagulho, cara. Aí não aparece na câmera. Pagou, ó, sumiu o bagulho. Gente, olha lá aquilo, velho. Caraca, filma, quem tá com o celular? Mano, tá vindo pra cá, eu vou morrer. Mato Grosso do Sul, extraterrestre. Extraterrestre. Mãe, meu Deus do céu, eu vou morrer hoje. Eu vou morrer, eu morri. Tá em cima da minha casa, mano, você é louco. Vai chegando perto, Larissa. Vou, caralho. Que é aquilo ali? É disco voador. Largato. Mãe do céu, gente.